tive uma longa jornada, uma longa caminhada de altos e baixos, de ganhos e perdas. É, foi muito desafiante porque eu comecei sendo jogadora. Aí depois eu tive que ter alguém pra pagar as contas da organização, senão ninguém ia fazer. E eu era muito nova na época, eu tinha 19 anos na época, 18, 19, eu não me lembro. E eu comecei a investir, aí deixei de ser jogadora profissional, comecei a ser manager, a correr atrás do dinheiro. Então é uma bola de neve muito grande, é muita responsabilidade, tem muitas noites que eu não durmo. Então como é investir em algo que você não tem a certeza que vai dar certo? Eu tô investindo a minha vida nisso. Não é simplesmente investir no meu dinheiro nem nada. É a minha vida. É um pouco difícil ser assim, uma menina no meio de tantos homens, no meio de um cenário que é muito masculino. Existem vários tipos de preconceito. Mas assim, eu, graças a Deus, eu consegui burlar esses preconceitos, passar desses preconceitos, e hoje eu me sinto muito honrada de estar não só no cenário Rainbow Six, não só no cenário de esportes, mas estar representando as mulheres no cenário, representando muito bem, sendo dona de uma organização que está entre as melhores do mundo no Rainbow Six Siege e em outros jogos também. É um sentimento muito maluco porque eu não imagino uma pessoa se sentindo inspirada ou ver uma pessoa como ídolo. Eu tá afetando a vida de alguém de alguma maneira. Alguma menina chega pra mim: poxa, Cherry, você fez eu continuar jogando. Eu não trocaria isso por nada, porque hoje é quem eu sou, hoje é o que me tornou. Hoje o Cis fez uma mudança muito grande na minha vida e eu não tenho que reclamar de nada, só tenho que agradecer. É um sentimento de obrigação e paixão e dever e é tudo junto que é a melhor sensação do universo.